Olá pessoal, aqui é a Leudenice Camargo e hoje eu vim trazer essa receita incrível para vocês. Hoje vamos fazer uma carne de panela com batatas, um peito bovino, que eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar com esse aroma, com essa técnica. Bora aprender essa delícia? Para darmos início à nossa carne, nós vamos começar pelas batatas e eu já vou explicar o porquê. Eu tenho aqui 5 batatas grandes, eu vou cortar elas ao meio e ao meio, em cruz, que vai me dar 4 partes cada batata, tá? Vou fazer isso com todas as batatas. Eu tô utilizando aqui um total de 750 gramas de batata. E eu vou temperar essas batatas ao meu gosto. Eu vou começar aqui com alho em pó. Vou colocar umas 5 gramas de alho em pó. Vou colocar aqui também páprica. Umas 5 gramas de páprica também. Vou colocar sal. São 10 gramas de sal no total. E vou colocar aqui uma pitadinha de pimenta calabresa. Vou adicionar aqui também azeite de oliva extra virgem, tá? Para banhar bem as minhas batatas. 25 gramas. E eu vou mexer elas bem nesse temperinho que eu fiz aqui. Com alho, páprica, azeite. Você pode mudar ele ao seu gosto. Por que que eu vou começar pelas batatas aqui? Se eu cozinho a minha carne e levo a minha batata na pressão no final, a batata eu não consigo que ela fique bonita e numa textura perfeita. Ela meio que começa a se desmanchar com a carne. E por esse motivo, eu costumo assar a batata separado e depois acrescentar ela já num ponto perfeito e num tempero perfeito. Então eu vou levar essa forma desse jeito ao forno para assar as minhas batatas, tá? Quem tem forno doméstico normal pode ser na temperatura máxima, até que elas fiquem macias. Quem tem forno elétrico a 180 graus. E agora, enquanto nossas batatas estão no forno, nós vamos dar sequência com a carne. Eu tenho 1,3 kg de peito bovino. Alguns lugares conhecem por maçã de peito, outros por peito bovino. Tá? Depende aí a região que você mora. O que que eu fiz? Eu cortei em cubos grandes, mais ou menos proporcionalmente, olha, do tamanho da nossa batata. Aqui eu tenho uma panela de pressão, tá? Eu tô aquecendo ela e eu vou entrar com a minha carne sem colocar tempero e azeite algum. Já se trata de uma carne com uma grande espessura de gordura. Então essa própria gordura vai fazer com que derreta e eu consiga selar e dourar bem a minha carne. Eu quero dourar bem essa carne para dar sequência. Então eu vou mexer até que ela esteja bem dourada. Olha como minha carne dourou bastante. E olha, sem nenhuma gota de óleo, com a própria gordura da carne. A panela tá bem dourada e a carne também. Isso também se dá por a gente não ter temperado. Quando a gente coloca sal primeiro, a carne não doura tanto, tá? Agora, quando ela tá bem douradinha assim, eu vou adicionar aqui 15 gramas de alho raladinho na hora. Foi 5 dentes de alho grande. Aí vou dar uma refogada aqui nesse alho com essa carne. Vou adicionar aqui também 160 gramas de cebola em cubinhos, 2 cebolas pequenas. E agora que eu refoguei bem aqui essa carne com a cebola, eu vou entrar com alguns temperos para aromatizar essa carne. Vou começar aqui com 35 gramas de alho poró picadinho, dá uns 3 dedinhos de um talho de alho poró. Vou colocar aqui também uma cenoura. Eu cortei ela em 4 partes. Eu não quero, gente, a cenoura na minha carne. Eu quero o sabor que a cenoura vai dar na minha carne. Então eu cortei ela em pedaços, mas depois eu vou retirar. Só para ela soltar todo o seu sabor aqui no nosso caldo. Eu tenho também, que eu gosto muito aqui, um talo de salsão.
Olha o que eu vou fazer com ele. Eu vou cortar aqui ele no meio só. Eu não tirei, ó, as fibrinhas dele, nada. Eu vou colocar ele inteiro assim mesmo, pra ele soltar todo o sabor e depois a gente retira. Da mesma forma eu vou fazer com um pimentão verde. Eu tirei a semente, as partes brancas, e vou colocar aqui para aromatizar a nossa carne. Vou colocar aqui também uma pitadinha de pimenta calabresa, só para agregar sabor e não para deixar picante. Ela traz um aroma bastante bacana para o nosso prato. Agora sim eu vou temperar a nossa carne. Eu vou colocar 15 gramas de sal também. Se a sua carne tiver muito magra, é interessante ter colocado um fiozinho de azeite. Aqui não vai ser necessário. E agora eu vou colocar água. Não precisa muito. Coloquei aqui em torno de 500 gramas, 500 ml de água, que vai ser o suficiente aqui. Nós temos os nossos vegetais que também vão soltar água, tá? E depois, se necessário, vai depender aí da chama do seu fogo, da sua panela de pressão. Se necessário, depois a gente coloca um pouquinho mais. Agora eu vou fechar a panela de pressão. Aqui na minha panela eu tenho dois níveis de pressão, eu tenho um e o dois. Eu vou colocar no um, que é o mais devagar, tá? Vai equivaler com uma panela normal dessas mais comuns. Eu vou levar para cozinhar e volto para mostrar para vocês o resultado. Olha só, nossas batatas ficaram por 20 minutos no forno. Olha como elas estão douradas e lindas. Vamos virar do outro lado. Olha, pode ver que já formou uma crostinha bem crocante. Nesse ponto, a gente enfia uma faquinha para saber se ela já tá bem macia. E como aqui ela já tá bonita, dourada e bem macia, eu vou reservar pra gente finalizar a nossa carne. Pessoal, quando minha panela pegou pressão, eu marquei 40 minutos, tá? Mas eu tô na pressão mais baixa. É interessante aí você abrir com 30 minutos para não correr risco. Olha só. A carne em si libera muito suco. Os nossos vegetais, eles viraram líquido, ó, só fica a pele do pimentão, tá vendo? Então, olha, ainda tem caldo bastante. Só que quando eu aperto aqui minha carne, ó, ela tá firme ainda. Então, é bom você abrir, confirmar, né? Aqui eu vou ter que fechar mais um pouquinho. Mas você pode ver que tem bastante líquido. Eu vou colocar mais 100 gramas, 100 ml aqui de água só. E vou fechar mais um pouquinho, tá? Porque a minha carne ainda não tá macia. Olha, eu deixei mais 5 minutinhos. Olha, já tá praticamente seca. Vamos ver se ela tá... É hora de eu tirar um pedaço. Ó, e ver se ela tá macia. E ela tá super macia. Se a gente deixar demais, ela fica muito mole, tá? Agora, olha, o que eu vou fazer? Eu vou tirar aquelas peles, olha, só fica pele do meu pimentão, olha só. Porque o resto dilui. E também eu posso retirar os pedaços de cenoura. Alguns, né, eu mexi a carne e acabou se desfazendo. Aí vocês vão falar, nossa, jogando cenoura fora. Nada joga fora, tá? Eu adoro, eu como depois. Mas os nutrientes e o sabor dela já saiu todo aqui na nossa carne, tá? Então eu vou tirar o restinho das cenouras, o talo de salsão, pra gente dar sequência. Agora é o momento de eu entrar com as minhas batatas, que já estão um pouco frias. Eu preciso que elas se aqueçam e a gente agregue esse sabor aqui. Vocês viram como a carne reduz? Reduz muito de tamanho. Se caso a sua carne não tenha sobrado esse molhinho, só pra gente conseguir dar essa finalizada, você pode colocar um pouquinho de água, sem problema nenhum. Olha só, que linda que fica a nossa carne. Além de muito saborosa. Agora é só dar uma aquecida. E vamos finalizar com cheiro verde a gosto. Pra dar uma colorida na nossa carne também. Que linda. Vou servir um prato pra vocês verem como ficou. Bom, pessoal, esse foi o nosso peito bovino com batatas. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se gostaram, dê um like, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber notificações.
e ajude a compartilhar nas suas redes sociais. O aroma na cozinha fica incrível e ela fica com um sabor irresistível. Quando fizerem, me contem aqui embaixo como ficou a de vocês. Muito obrigada pela companhia e até a próxima aula. Tchau, tchau!